Instituição, mais de perto, eu nunca tive aqui dentro deste programa, então é realmente um grande prazer poder conversar com vocês. Desculpem pelo atraso, mas sair de Porto Alegre é sempre algo complicado, então sinto muito ter atrasado um pouquinho o início da nossa conversa hoje. Eu tentei estruturar uma apresentação de caráter mais geral, para também ver se atendo a tanta gente jovem. A professora Graziella tinha me colocado mais ou menos quem é o público para quem a gente ia conversar. Então, o que eu estou propondo para vocês é que a gente passe uma hora e pouco, conversando sobre o meu principal foco de interesse, que é a área de oligomerização de olefinas, explicar para vocês o que que é isso, explicar a situação industrial desse tema de pesquisa, e explicar também como é que é a parte de química de coordenação, a parte de físico-química que a gente trabalha, do departamento de onde eu sou originário. E uma característica que eu espero conseguir ressaltar durante essas transparências é a característica interdisciplinar de uma área como a área de catálise. Pretendo mostrar para vocês que, para poder desenvolver diversos aspectos nessa área, tem que ter formação em cinética, tem que ter formação em orgânica, tem que ter formação em inorgânica e tem que ter formação em engenharia química, e a gente se convence que tudo isto é uma coisa que se chama realmente conhecimento. Pretendo mostrar os processos industriais, até porque muita gente, quando se fala de catálise homogênea, acha que isso é mais distanciado da prática industrial, e não é assim. E depois vamos chegar aos aspectos mais fundamentais que talvez tenha mais foco de interesse de vocês. Vamos ver como é que eu organizei um pouquinho essa apresentação. Eu vou falar dos aspectos fundamentais, ligação carbono-carbono, por que que a gente fala nesses termos, controle de seletividade. Vou tentar dar as características principais dos processos industriais mais importantes. E vou usar um bom tempinho da nossa apresentação para falar dos líquidos iônicos. Esses líquidos iônicos que chamam tanta atenção, tem tanta gente que fala, e eu acho que é uma boa ocasião de mostrar para vocês um pouquinho mais do que é isso. Depois vamos chegar principalmente às tendências atuais. Para podermos formar os diversos produtos que a gente precisa, porque o ser humano precisa para a sua qualidade de vida, na realidade eu preciso controlar. O princípio básico que a petroquímica desenvolveu é controlar crescimento de cadeia e controlar a funcionalização. É óbvio que se eu souber fazer qualquer cadeia carbonada e se eu souber fazer qualquer funcionalização, eu faço todas as moléculas que eu desejo ou que eu preciso. Bom, às vezes a gente fala muito da funcionalização, fala de diversas reações para introduzir um grupo funcional de um tipo ou outro, mas falta um pouquinho no controle de crescimento de cadeia, ter a forma e o tamanho de cadeia que nos interessa. Este é o tema da oligomerização, controlar a formação de ligação carbono-carbono. Para quê? Para fazer comonômero para síntese de polímeros, fazer aditivo para gasolina, síntese de plastificantes, detergentes, lubrificantes, e podemos continuar essa lista. Em geral, vocês vão encontrar uma etapa de oligomerização, mesmo que muitas vezes não encontre com esse nome, encontre como parte de um processo, mas eu pretendo mostrar para vocês que é muito importante. Uma das formas mais fáceis de se mostrar a oligomerização é dizer, ó, se eu pegar o propeno e dimerizar, fizer a partir de C3, fizer C6, bom, eu tenho três possibilidades, teria mais, mas por dimerização, pura e simplesmente, eu faço esse tipo de molécula. Se eu pegar o C4, eu faço o C8. E aí, então, eu estou fazendo esse tipo de produto que serve para aumentar índice de octanas em gasolinas. Isso eu pretendo mostrar que é um grande processo industrial. A partir do C4 se faz os diferentes tipos de C8, que são as bases para se fazer plastificantes. Plastificantes que precisa para fazer tinta, que precisa para fazer modificador de polímero, que precisa para N aplicações. O que nós queremos é fazer, como é que eu controlo o encadeamento? Como é que eu controlo a forma como uma primeira unidade veio e sucedeu a outra? Este é o nosso assunto. Às vezes fica meio feio de colocar assim, depois eu vou mostrar para vocês outras formas. Eu pego aqui eteno, coordeno num hidreto de metal de transição.
reação de inserção, coordena uma outra molécula de eteno, e aqui, aqui eu preciso que vocês olhem, porque depois eu vou colocar como filminho, vou colocar como animação, mas às vezes a pessoa não vê bem. Nesse momento em que eu passo eteno e etil reagindo para fazer uma cadeia C4, eu fiz ligação carbono-carbono. Então eu tenho que controlar nesse passo aqui. Se eu sei controlar esse passo, eu sei controlar a formação de ligação carbono-carbono. Nem tudo é possível fazer, vou mostrar algumas limitações e alguns potenciais que tem. Claro que um intermediário desse tipo, ele pode gerar buteno 1, que nós vamos usar lá para fazer polietileno linear de baixa. Vamos usar esse buteno 1. Ou ele pode continuar crescendo e fazer hexeno 1, que também tem aplicação como comonômero e para diversas aplicações. Eu devo saber, então, controlar a formação da ligação carbono-carbono e o crescimento de cadeia. Onde é que para? E como é que eu faço para parar só aqui ou continuar para cá? Quais são as ações que eu posso executar em termos de reator, em termos de catalisador, em termos de condições? Bom, vamos procurar isso aí. Mas nem tudo é tão bonito, nem sempre se pode só fazer a dimerização, aqui eu a repeti. O problema é que normalmente esses hidretos de níquel, por exemplo, são ativos em isomerização. Então o que eu queria só fazer, crescer cadeia de maneira controlada, ao mesmo tempo eu posso começar a perder produto, gerando os produtos que a dupla ligação esteja em posição interna. Geralmente produtos de menor valor agregado, produtos que eu tenho menor interesse. Então agora sim, tem que controlar encadeamento, tem que controlar crescimento e tem que controlar a reação paralela. Esse é um grande problema e muita coisa depende do controle dessa reação. Eu vou ter que escapar deste aqui. Vamos ver se a minha operação funciona direitinho. E vamos ver se o meu filminho aparece. Bom, o que, que eu estou mostrando para vocês? Estou mostrando aqui um catalisador. Aqui eu botei um de titânio porque eu achei que o filme estava melhor. Enquanto as moléculas estão se adequando, vocês veem o eteno aqui? E vocês veem uma propila aqui? Esse eteno está tentando se coordenar e tracinho aqui só quer dizer que ele chegou menos de 2 angstrom próximo da outra espécie com qual está reagindo. O que, que ele está fazendo? Ele só está girando e tentando se adequar, tentando se aproximar para reagir. Por enquanto não aconteceu nada. A propila está aqui, o eteno está aqui, ele só está se aproximando um pouquinho mais do centro de titânio. Ah, aqui tá, ele ficou mais próximo, ele já está começando a ficar com essa ligação aqui mais contínua. Aqui está se formando alguma coisa interessante. Se vocês prestarem atenção, aqui está se formando algo a 4 centros. Aqui nesse momento vocês viram. Depois, se vocês querem, eu posso voltar. Aqui se formou uma ligação, vocês viram? Aqui mudou, esse carbono aqui mudou. Ele era SP2, ele passou para SP3. Eu vou recuar só um pouquinho, se eu conseguir. Vocês viram como é que estava antes? Estava aqui a propila, aqui o eteno. Depois, então, eu consegui ter um intermediário a 4 centros. Se fala muito desse intermediário a 4 centros, o pessoal fala muito disso. Claro, eu tenho o eteno reagindo com a propila que estava aqui. Propila por quê? Porque isso aqui é cálculo teórico, era mais fácil. Colocar uma propila, se eu colocar metila não representa bem, etila tem alguns problemas, propila já representa uma cadeia de qualquer tamanho. Pelo menos para cálculo teórico pode ser assim. E esse intermediário a 400 é o momento em que se criou uma ligação carbono-carbono. Aquela ligação que eu quero controlar. Então não tem problema, como é que eu faço para controlar isso aqui? O que acontece se eu colocar, não mais eteno, mas eu colocar propeno? A metila vai ficar para aquele lado, vai ficar para esse lado, como é que eu faço? Ah, daí eu vou ter que controlar a esfera de coordenação. Aqui eu coloquei um ligante ciclopentadienila, aqui era um titânio, aqui eram os outros ligantes, que agora eu não vou entrar no detalhe disso aqui. Mas eu posso fazer o controle de crescimento de cadeia, de formação da ligação carbono-carbono, como eu mostrei para vocês. Deixa eu ver se eu consigo voltar para a minha apresentação. Isso é porque o meu filminho na apresentação ele não funcionou bem. Aqui ele demora um pouco e depois ele vai. Bom,
É que eu prefiro apresentar com filme, eu acho que é bem mais interessante do que eu mostrar assim. Se eu colocar dois propenos, a primeira inserção pode entrar pelo mais substituído ou pelo menos substituído? Será que entra mais por qual? Entra pelo mais substituído ou menos substituído? Ora, a densidade de carga vai muito para o metal, então eu devo ter uma maior quantidade de formação do mais substituído. Um carbocátion fica mais estável quando tem a contribuição de carga de dois grupamentos alquila. E eu posso, então, controlar um pouco, dentro de certos limites, a formação desses C6 aqui que eu quero formar. Isso é a base de um processo industrial que nós já vamos falar. Aqui está a mesma coisa, colocando que, além das inserções que eu tenho que controlar, eu tenho que controlar a isomerização também. Bom, processo de Mersol. O processo de Mersol foi feito por alguém que se chama Yves Chauvin, no Instituto Francês do Petróleo. Depois eu vou falar bastante dele, eu tive o prazer de trabalhar com ele lá no Instituto Francês do Petróleo. Ele fez a dimerização do propeno com um sistema mais simples, níquel, alquilo, alumínio, e primeira unidade industrial, 1977, 35 unidades em operação no mundo, 3,5 milhões de toneladas de produtos feitos por ano, num processo de catálise homogênea de grande envergadura. Vocês vejam que existe um pouquinho por tudo na América do Sul. Infelizmente, aqui no Brasil nós não temos. Tem unidade de Mersol na Argentina. Aqui no Brasil não tem, por diversas razões. Nos Estados Unidos tem um grande número de unidades desse tipo. E essa aqui é uma unidade muito curiosa, em que é só o reator para terminar a conversão. É um reator tubular, é só um que eles chamam de snake, é só uma cobra, é só um tubo para que fique andando mais a reação até ter a conversão exigida pelas leis americanas. Este é um grande processo industrial, que é incrivelmente simples. Às vezes o pessoal fala, porque eu falo muito dos processos industriais de oligomerização, como é que se faz um processo de dimerização? Se entra propeno, um catalisador solúvel, e aqui algum solvente se for necessário, só deixa reagir dentro de um grande recipiente, o tempo necessário. Esse recipiente, esse reator, é dimensionado só em função do tempo de estada que eu preciso estar ali dentro. Na saída é que começam os problemas. A catálise homogênea não tem problema de reator, a não ser o volume de reator. O problema é na saída do reator. Ali a coisa se complica. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que separar o catalisador, eventualmente tenho que separar o solvente, que é o grande problema que a gente enfrenta. Então, o que eles adotaram no dimersol? Amônia para decompor o catalisador, soda para fazer precipitar os compostos de alumínio, lava isso tudo, gera um resíduo, e aqui é que mora o problema maior de todos. É esse resíduo aqui que faz pilhas de resíduo e que significou um grande problema para eles. E depois, estabilização, como eles chamam, é só separar os produtos e ver se tem alguma coisa para reciclar. Tudo isso é muito simples. Se faz, se o reator ficar muito grande, se separa em diversos reatores, só para não ter que estar fazendo vaso de tamanho desproporcional. O setor de lavagem com soda e lavagem com água. Aqui eles não colocam nada saindo, mas é porque são muito otimistas, isso é propaganda do pessoal do IFP. E aqui, no caso, as torres de destilação, esse aqui é a dimerização de butenos. Tecnicamente, como processo industrial, quem está acostumado com os processos comuns aí que a gente vê nas unidades, acha que é uma unidade incrivelmente simples. Nada demais, essas são as lavagens, não tem nada de complicado. Mesma coisa se nós formos fazer dimerização de C4. Daí alguém uma vez até ficou curioso dizendo, bom, mas eu vou botar C4, eu vou botar buteno? Olha, o buteno aqui, eu botei buteno 1, mas pode ser buteno 2 também. O sistema é tão isomerizante que ele gera buteno 2, que eu posso, do buteno 2 gera buteno 1, e o buteno 1 é oligomerizado. E esses produtos aqui, sim, têm um grande valor agregado, porque a quantidade de plastificante que a gente usa hoje em dia é muito grande. Este aqui é um campo muito interessante, se usa esses octenos para fazer ftalatos. A produção começou mais tarde, começou só em 80, mas teve uma evolução boa. Essa aqui é a mesma placa. Bom,
vamos sair do campo esse do pessoal do IFP e então desenvolveram outros catalisadores de níquel com ligantes grandes. Depois do catalisador do Dimersol, eu vou falar mais com vocês, eu não quero perder muito tempo agora porque eu vou me dedicar mais a eles. Os do processo SHOP, que significa Shell Iron Olefins Process, é processo Shell de olefinas superiores. Ele é bem diferente, ele contém um ligante grande e ele já faz uma unidade de grande tamanho por causa de algumas peculiaridades. Esses catalisadores levam à formação de um conjunto enorme de alfa-olefinas. Eu faço buteno, hexeno, octeno, deceno, dodeceno, todas elas. Foi Keim que fez isso na Alemanha. Quando se olha para aquilo, diz, tá, mas eu não tenho mercado para todas essas olefinas. Não há possibilidade de colocar o conjunto de olefinas que é produzido por oligomerização, é muito larga a faixa. Então eu tenho que dizer, bom, como é que eu vou fazer para encontrar um mercado? Hoje até tem empresa que coloca no mercado, mas assim, com uma dinâmica de mercado muito grande em torno do mundo. Eles aqui encontraram uma solução extremamente inteligente, fracionar, separar o que tem mercado e aquilo que não tinha mercado, colocar de novo dentro de reator, fazer isomerização e metátese. Fazer a metátese, então quebra novamente as cadeias, não vou ter muito tempo para detalhar essa metátese com vocês, mas faz com que cadeias longas e cadeias curtas se misturem, obtendo o tamanho intermediário, ou seja, se adequando ao mercado. Isso aqui tem um mal, é que fica uma unidade muito grande, porque fica praticamente 3 unidades industriais, então tem um tamanho de processo relativamente grande. Chauvin trabalhava muito no Dimersol e disse, olha, não adianta, enquanto a gente estiver trabalhando com hidreto de níquel, eu vou ter isomerização. Estou no lado direito da tabela periódica, difícil retirar a isomerização. Então vamos procurar ir para o lado esquerdo da tabela periódica, vamos usar o titânio. Com o titânio, vocês vão ver, é um outro mecanismo, e fizeram o processo alfa-butol. Só faz dímero, não tem isomerização. Então esse aqui teve um sucesso fantástico. 20 unidades em operação, 0,4 milhões de toneladas, e em 2005 contrataram mais 3 enormes unidades no Oriente Médio. Até se pergunta sempre por que eles querem tanto buteno 1 no Oriente Médio, ninguém sabe muito bem por quê. E aí tudo isso aí chegou no limite. Tinha o problema de solvente, tinha o problema de lavagem de catalisador, e aí não tinha saída. Sempre tinha um problema de resíduo que a gente não conseguia, enfrentava legislação, enfrentava limitações ambientais. Então apareceu uma outra ideia, que é a ideia que mais me interessa, né, nesse seminário, que é a da catálise bifásica. O que faz se, ao invés de eu utilizar um catalisador solúvel, eu usar dois solventes? Um solvente no qual vai ficar o catalisador e um outro solvente no qual vão ficar os produtos. Ou se eu não usar solvente nenhum, usar só um solvente aqui imiscível com os produtos. Bom, isso é a base do difazol, trabalho com um reator cheio, um reator inundado, não tem fase gás, trabalho com uma fase imiscível que contém o níquel, quando na saída passo para um vaso de decantação, separo esse produto aqui polar, que não se mistura, e coloco de volta. Bom, então, o que sai lá em cima? Só sai produto puro. Eu não vou colocar solvente. Teoricamente, se o meu catalisador nunca se decompusesse, e falo bem no condicional, isso poderia continuar sempre sem ter resíduo. Para isso, eu tenho que ter líquido iônico, e é talvez o mais importante de explicar para vocês o que é líquido iônico. Se eu pegar certas substâncias orgânicas, certos sais de amônio, e reagir com a LCl3. Dá esse tipo de sal. Sabe qual é a característica disso aqui? Isso aqui é líquido. Eu coloquei aqui porque às vezes o pessoal não acredita. Cloreto de metilbutilimidazol, um sólido cristalino, temperatura de fusão 95 graus, por aí dependendo da pureza. Cloreto de alumínio, se eu misturar, dá esse líquido aqui. Ali é peneira só para a gente ter um fundo, senão eu não conseguia ver na minha foto. Mas não tem nada a ver com o sistema.
Se eu misturar esses dois, dá este líquido. Por que que dá um líquido? Como é que eu posso misturar dois compostos orgânicos sólidos e dar um líquido? Ora, dá um líquido porque forma o que vocês conhecem bem, que são esses eutéticos. Eu estou aqui nessa temperatura, vocês veem? Menos 50. Esse menos 100 é falso, é porque não consigo medir mais abaixo disso aqui. São dosagens, são sistemas antigos. É ainda mais abaixo do que esse menos 100. Ele é simplesmente líquido, porque na temperatura ambiente ele se encontra em fase líquida. Muita gente trabalhou sobre isso. Trabalhou em saber quais eram os ânions formados. Vocês veem aqui o tipo de ânion. Começa com cloreto, ele era sólido. É aquele sólido branco da esquerda que eu mostrei para vocês. Misturei com LCl3, formou a LCl4, e se eu botar mais LCl3, dá a L2Cl7. Esses são os diversos ânions que se formam. E eu coloquei esse desenho aqui para dizer a vocês, imagina como é difícil cristalizar esse negócio aqui. O que é um sólido? Um sólido é onde eu consiga cristalizar, é onde ele consiga se colocar numa rede para se tornar sólido, é isso, né? Esse aqui não consegue, então ele é líquido. Ele tem interações. Teve esse pesquisador aqui, por exemplo, que fez a interação dos cloretos com o restante da molécula orgânica. Se tem interações, essa interação, na verdade, depois a gente pode até detalhar, elas são do tipo ligação de hidrogênio. A interação fraca não é forte o suficiente para fazer sólido. Esse exemplo a gente coloca aqui. Se eu trocar aqui o imidazol, metil, etil, imidazol, o contra-ânion PF6. Se eu trocar e colocar uma cadeia grande, isso fica sólido. E como sólido eu posso fazer estrutura de raio-x? Bom, alguém pode dizer, bom, mas estrutura de raio-x pouco tem a ver com o líquido que a gente estava discutindo. Talvez. Vocês veem como é que isso aqui se empilha? Se empilha os PF6, duas camadas de PF6. Se empilha os imidazóis aqui. Não sei se a figura não está muito boa, mas vocês veem que tem PF6 por cima e imidazol por baixo. Isso aqui se alinha, tem uma certa estrutura. Essa estrutura é a estrutura que esses líquidos iônicos mantêm como líquido que conduz corrente, como líquido extremamente polar, mas mantém uma certa estrutura no estado líquido. Isso deu muito trabalho. Aqui eu quis aproveitar a ocasião para colocar uma linha do tempo nisso, porque tem umas coisas curiosas. Antigamente, e eu não tenho certeza dessa data aqui, 1950, será que os líquidos iônicos, que antigamente se chamavam sais fundidos, depois acharam que sais fundidos não era bom marketing, acharam que não dava impressão ruim. Passaram de sais fundidos à temperatura ambiente. Tanto que tinha um congresso internacional de Room Temperature Molten Salts. Esses congressos começaram em 50. Se tu for procurar na literatura, vai encontrar já em 1914, tem esse tipo de substância conhecida, se usava muito em eletroquímica, em grande quantidade. Se existiam, não se usava em catálise. Em 1990 veio Chauvin e fez a primeira publicação usando esses líquidos iônicos para fazer dimerização de alquenos. Este aqui é o verdadeiro responsável, e eu quis fazer uma homenagem a ele, então coloquei aqui a foto do Chauvin, com quem depois eu trabalhei. Aqui ele está recebendo o prêmio Nobel quando ele descobriu o mecanismo da metástase. Tem o prêmio Nobel por outra coisa, mas é sempre prêmio Nobel, né? 1990 foi ele o verdadeiro responsável. Ele já tinha feito os processos de Mersol, os processos alfa-butol, e fez esse difazol aqui, que nós vamos conversar. 94 eu trabalhei com ele fazendo o difazol. Esse é o conjunto de patentes que se fez para patentear o difazol. Esse aqui é uma revisão bibliográfica que tem sobre o difazol. E eu sempre digo que uma coisa muito curiosa desse homem aqui, que tanto influenciou, é que ele manteve o difazol com F, porque no meu caderno de laboratório era com F. Enquanto que alguém de língua francesa ou de língua inglesa vai botar a fase com PH. E o difazol é patenteado pelo IFP com F. E não dá para mudar isso aí, porque a patente é assim. Mas ele colocou só como uma forma do sucesso que a gente teve lá em 1994.
Esse aqui foi um impacto muito grande. Em 94, a gente fez uma outra coisa. A gente fez o líquido iônico BMI BF4. O líquido iônico, a LCL4, tinha um grande problema. Ele reage com a maior parte dos complexos de metal transição. Ele é extremamente reativo. Ora, se nós queremos usar como solvente, geralmente a gente não quer que seja reativo. A gente quer que a gente possa dissolver diferentes complexos sem causar problema na estrutura dos complexos. Trocar o LCL4 por BMI BF4 é uma coisa muito importante porque abre enormemente o campo de trabalho. Foi isso que a gente patenteou aqui em 94 e que deu início a uma corrida. E esse gráfico aqui é um dos gráficos mais perturbadores para mim, para minha carreira. Quantas publicações tem por ano em líquidos iônicos nesse período aí que eu estou tentando fazer uma curva de tempo para vocês? Hoje, senhores, olha aqui, ó, nós temos que estar com algo como 700 publicações por ano. Olha, para ler 700 publicações por ano não é fácil. Em qualquer lugar que se vá por aí fazendo catálise, se encontra gente fazendo, usando líquidos iônicos. Não se chamam mais sais fundidos, se chamam líquidos iônicos, se transformou assim. E o volume de publicações que tem sobre isso, eu preparei essa transparência aqui há uns 10 dias atrás para apresentar para vocês. Ontem eu entrei, isso aqui já tinha subido aqui para os 600. É um volume absolutamente constrangedor de grupos trabalhando usando líquidos iônicos, porque o sucesso que traz a separação de fases é muito grande. Essa é a separação de fases que vale a pena a gente discutir. Uma fase inferior, porque o líquido iônico é muito denso, contendo catalisador dissolvido em líquido iônico. Uma fase superior, que representa os nossos substratos aqui, colocando como sendo líquido, mas eu posso trabalhar em diferentes condições. Se eu agitar, formo essas bolinhas todas, e nessa superfície dos líquidos iônicos eu realizo a catálise bifásica. Na saída eu posso decantar, retornar o catalisador para cá, às vezes eu tenho que reativar com algum componente, no caso de difazol nós temos que colocar o quilalumínio, porque sempre existe alguma contaminação na carga que decompõe o quilalumínio e eu tenho que recompor colocando o quilalumínio, é verdade. E aí a gente chega naquela imagem que eu apresentei antes, que eu peguei do Chauvin, que ele apresentou. Não vou me alongar demais sobre a seletividade, mas isso aqui é o que a gente obtém com o sistema bifásico para dimerizar butenos. Butenos é um tema muito importante para o Brasil por causa dos plastificantes, então a gente pode controlar a seletividade com uma escolha conveniente de catalisador. E a gente pode minimizar a formação de outras frações, porque custa muito caro separar a fração. Isso aí é difícil para a gente. E aqui o impacto que dá, eu achei que seria mais, falaria um pouquinho mais para vocês. Se eu pegar o dimersol clássico, dimersol que é só chegar lá no IFP e comprar, está disponível, e eu fizer o cálculo para um dimersol e um difazol em condições comparáveis. Para o dimersol eu preciso 4 reatores, um volume total de 120 metros cúbicos, é grande. Num reator como o difazol, 50 metros cúbicos. Esse aqui é um ganho de investimento muito interessante. Não há o mesmo consumo de catalisador, porque vocês entendem. O que eu tive que fazer lá? Eu tinha que destruir o catalisador na saída do reator. Aqui não, eu tenho que recolocar. Esse dividido por 10 foi o pessoal do IFP que colocou, mas eles estão se referindo ao alquilalumínio. Na verdade, o níquel fica, nós colocamos em processo piloto e ele ficou lá 11 meses funcionando sem colocar níquel. Este é mais ou menos a dimensão do ganho que a gente tem em passar do dimersol para o difazol. Bom, mas talvez esteja falando demais de processo industrial, vamos falar um pouquinho de catalisador, que às vezes o pessoal é bastante sensível. Qual é o mais fácil de se colocar? Níquel e alquilalumínio. Na verdade, catalisador de dimersol é o que tiver como composto de níquel, o mais simples possível disponível, e alquilalumínio. Daí o pessoal estranha, que às vezes a gente diz, ah, se usa o octuato de níquel. Vai dizer, ah, por que octuato de níquel? Por que não usa cloreto de níquel? Por que não usa sulfato de níquel? É pelo simples fato que, do ponto de vista industrial, é bom usar algo líquido,
O octato de níquel é líquido. E é bom poder bombear e não ter que colocar sólido. Então se usa o octoato de níquel, que é um sal simples, comum, não tem nada demais, baratíssimo, mas tem a facilidade de poder ser bombeado. E o alquiloalumínio, que ele sim, é um pouco mais complicado, é pirofórico, se bombeia, se obtém os catalisadores para o processo de Bersol. Catalisadores muito fortes, muito robustos, por quê? Porque na verdade se decompõe muito fácil, mas se recompõe muito fácil. Reagir qualquer tipo de níquel que tem ali, reagir com alquiloalumínio, forma de novo o composto que é um hidreto de níquel e funciona de novo. São ativos nas duas reações, e oligomerização e isomerização. Não há como evitar a isomerização com esse sistema aqui. Se eu mudar aqui, eu passei muito rapidinho antes sobre os complexos que se usa no processo CHOP. Ora, Keim, quando desenvolveu esses catalisadores, quando encontrou esses catalisadores, disse, olha, esse aqui é o na época era o primeiro caso em que se conseguia controlar a seletividade ao colocar um ligante muito grande. Um ligante muito grande na esfera de coordenação do níquel conseguia limitar a isomerização e assim eles puderam produzir. Vocês veem aqui, butemo, hexeno e assim por diante. E ele então fazem alfolefinas, mistura de alfolefinas, podendo levar isso à formação inclusive de alfolefinas bastante pesadas. Existem muitos catalisadores tipo PO. A família de catalisadores PO é a família de catalisadores que se utiliza no processo CHOP. É um processo que continua com bom sucesso, existem muitas plantas no mundo fazendo todos esses intermediários. Ele ganha ao não isomerizar, mas ele perde ao fazer todos, não limita mais o crescimento de cadeia. O crescimento de cadeia é um crescimento dito normal. Pode-se fazer uma distribuição estatística, uma distribuição do tipo Schultz-Flory, ele cresce cadeia, estatisticamente tem uma taxa em cada intermediário, uma taxa de terminação de cadeia e uma taxa de crescimento. E essa taxa costuma se situar em 50%, 60% para crescimento de cadeia, dependendo de condições operacionais. Os catalisadores que se usa para fazer o alfa-butol são diferentes. Eles fazem esses ciclometalatos, que às vezes o pessoal se admira um pouquinho. Puxa, mas existe ciclometalato? Se vocês olharem bem, dois etenos aqui foram incorporados e fizeram um ciclo contendo um metal. É um ciclometalato. É uma reação de ciclometalação. Aqui não tem hidreto. Aqui simplesmente depois tem uma reação de terminação e sai o buteno 1. Não há reação de isomerização. E, portanto, se utiliza esta reação para fazer só alfolefina. Uma reação difícil. Se alguém é familiarizado com o titânio, sabe que se utiliza coisa muito semelhante para fazer polimerização. Então, se errar ou se tiver um erro de controle no processo, a planta polimeriza toda. Fica toda entupida. E aí o cara tem que ir lá, desmontar tudo, limpar tudo e manter o estado de oxidação do titânio correto para fazer a ciclo de imerização. Funciona bem, mas tem esse defeito. E por que eu estava passando meio rápido também, não quero incomodar demais vocês com todos os detalhes sobre isso, mas é dizer que a abordagem que a gente fez é o seguinte. Começamos com ligantes muito simples. Posso falar aqui, talvez seja dos mais familiarizados para vocês, uma dicetona desse tipo, uma acetiloacetona. Se eu pegar um sistema como esse, com dois oxigênios, isso aqui, não dá oligomerização. Pior, dá oligomerização. Se tentou fazer, muita gente ao redor do mundo tratou de tentar sistematizar. O que eu tenho que fazer para obter um bom catalisador de oligomerização? Ora, eu tenho que acertar a densidade de elétrons no níquel, ele tem que ser suficientemente eletrofílico. Eu posso trocar esses átomos que são diretamente ligados e eu vou obter diferentes propriedades. Essa transparência aqui tem anos da vida de muita gente para ser discutida. Não sei quais deles vocês conhecem. Esses catalisadores aqui é capaz que vocês conheçam.
são os catalisadores de Bruker para fazer polimerização com níquel. Muita gente falou disso. São os primeiros catalisadores de níquel que levaram realmente à produção de polietileno ramificado aqui. Então, se eu botar dois nitrogênios, eu sei que dá polímero. Se eu botar um fósforo e um oxigênio, dá oligômero. E se eu botar um nitrogênio? Se eu conseguir outras composições aqui, dependendo dos radicais que tem, nós podemos tentar obter o que é um grande objetivo para nós, que é a correlação estrutura-reatividade. Não temos ainda que chegue. De que eu possa pegar e dizer, olha, eu quero fazer este tamanho de olefina. Posso seletivamente acessar ela, dizendo, bom, então tu coloca um oxigênio, tu coloca um nitrogênio, tu coloca um enxofre, eu não coloquei aqui porque já estava pesada como transparência, mas tem muita gente que trabalha com a troca de oxigênio por enxofre. Muita gente trabalha com o tamanho desses ligantes. Nessa transparência aqui está o que a gente faz atualmente e o que já se fez historicamente em termos de pesquisa em oligomerização. Nós lá em Porto Alegre, por exemplo, trabalhamos muito com esses aqui. Por que que haveria de nós fazer diiminas, alfa diiminas desse tipo, que funcionam tão bem, por que que beta diiminas não funcionaria? E será que a beta diimina é assim ou será que a dupla ligação está aqui e é um ligante a 3 elétrons? Nós podemos ter enormes discussões sobre isso. E nós estamos tentando encontrar o grande objetivo da gente dentro de pesquisa, que é correlação de estrutura reativa. Os ligantes tridentários, se vocês forem ler na literatura, tem muita gente que diz, bom, o bidentário já cansou, já fizemos tudo. Não é verdade, mas e tridentário? Tem muita coisa com ligantes tridentários, colocar dois oxigênios e um nitrogênio, dois oxigênios e um fósforo, e assim por diante, todas as composições a partir disso. A prática mostra que, em geral, não foi uma das estratégias de maior sucesso, porque geralmente uma das partes, se você me permite, ela abre, ele fica com um bidentário. Em grande número de casos a gente conseguiu ver isso, então não foi uma das melhores para a gente encontrar o controle total de seletividade para o bom, isso aqui é o que, depois do que vocês tiverem com questões, a gente pode conversar, porque tem muita reatividade diferente. Inativo, oligomerização, polimerização, por quê? Vamos discutir durante bastante. Muita gente pega, bom, e para que lado que vai? Em termos de eletro de metal de transição, muita coisa foi feita, muitos processos industriais foram feitos, e houve um certo limite na pesquisa que se tinha nisso. Esse limite foi superado para catálise bifásica, por isso que me deixou certo tempo aí de falar com vocês sobre os limites. Depois, então, houve um grande problema para nós, que é ter como nome para a indústria de polímeros. Hoje a nossa indústria, para produzir polietileno com ar de baixo. Ela precisa de um termômetro. Onde é que vem o termômetro? Ah, tem na fração C4 que dá para tirar? Tem. O Brasil produz assim. Mas não é tanto a quantidade que tem nessa fração. Custa caro de tirar. Mas sim, dá para trazer. Quer dizer, não se tira não. Tem que ir outra forma. Ou termômetro, descer muito. Não tem. E aí, as reações de oligomerização que nós mostramos para vocês aqui são pouco limitadas. Se entende que o grande sucesso venha desses metalacílios. Fazer uma cadeia pequena com ciclo A5 gera um termo. Se eu fizer um ciclo A7, gera exemplo. E assim por diante. E tem grandes processos que são desenvolvidos. Infelizmente para nós, na universidade, eles estão se desenvolvendo com pouca divulgação. São sistemas difíceis de trabalhar, principalmente nos casos do cromo. Muito difícil de caracterizar e as empresas que trabalham nessa área não têm que mudar muita coisa sobre o conteúdo científico desse assunto. Mas é um tema assim, absolutamente essencial. Vocês imaginam instalar no Brasil essa capacidade? Se instalar qual petroquímico? Quer fazer coletivo linear de baixo? Tudo bem, mas depende de comprar o termo do 5 da ou o termo. Depende de comprar de fora. Ah, tem no mercado. Sim,
que a dependência estratégica, né? São diferentes. Então, não é possível conviver com tal tipo de dependência no campo da agricultura. Nós precisamos produzir isso no país e hoje não precisamos. Petrobras está trabalhando muito com esse tipo. É isso que eu coloquei aqui. Procura-se sintetizar o exemplo 1. Procura-se obter o mundo do exemplo 1 também. Talvez esse exemplo 1 seja grande demais. O ciclo que contém tantos dados de carbono, ele é muito pouco estável. Tem que ser um ou ter um ciclo. Então tem que trabalhar com cromo, com cobalto, e existe um campo, um grande campo de trabalho. Os sistemas bifásicos, principalmente pelo colega, questão do bifásico ambiental. A maior tendência que existe, que mostra que existe na cadastro homogênea, é tentar passar tudo para bifásico. Tudo pode ser transposto para bifásico. Tem limites por causa do o início já achou que esses líquidos eram totalmente inocentes, eram só solventes. Não é bem assim, há uma interação. Muitas das espécies que a gente coloca são espécies que têm carga, e ao ter carga, interagem com essas espécies carregadas, e aí tem um nicho que pode ter, não são só solventes inteligentes, diversas apresentações. E o que eu não tive tempo aqui de conversar com vocês é que tem um outro tema, que é heterogeneizado. Pegar um sólido capaz de, um bom sólido capaz de heterogeneidade se composta e fixar. Fixar esses tabelos da cor sobre sólidos, sólidos, sobre sólidos que têm estruturas respiradas. Esse é o campo comum. Né? Nós podemos pegar uma estrutura que tenha limitações devido à geometria. É um exemplo 40 litros, um tamanho de poro muito conhecido. Se eu colocar o catalisador lá dentro, será que dá uma reatividade nova? Será que dá uma seletividade nova? Já sei que eu vou ganhar muito em termos de separação. Vou ter que estar retirando esse catalisador que está dissolvido no solvente. Isso eu já sei também. Será que é emprestado? Será que não tem suas propriedades? Será que eu consigo fazer? Aqui nós estamos atrasados, no meu ponto de vista. Se atrasou um bocado, foi tão fácil misturar lá no meio homogêneo, misturar lá no solvente. Nós nos acomodamos um pouco, aqui nós temos que fazer. Não estou falando de colocar metal, todo metal, sobre uma superfície de um sólido. Enorme, enorme. Estou falando de colocar um complexo com uma estrutura bem peculiar, com uma reatividade bem peculiar. Isso eu acho que tem muita coisa para ser. E com isso, mesmo que eu chegar correndo aqui, mas o que eu tentei mostrar para vocês? Que esses processos que a gente está propondo hoje em dia, principalmente esses que a gente faz, eles têm elevada rentabilidade. Aqueles que são feitos em meio homogêneo têm um grande problema que a gente tem que fazer, que é essa distribuição do catalisador. Na saída do reator, segundo catalisador, é um problema. É um problema econômico, é pouco, né? Na verdade, a quantidade de catalisador é muito pequena, mas é um problema ambiental. E esse problema ambiental é superado. Botar a planta industrial e botar pilha de alumínio para os lados. Isso ninguém mais aceita, tem que ser resolvido. Esse aqui é um problema, principalmente no momento da distribuição do catalisador. Eu até não coloquei aqui, mas eu acho que o problema é principalmente com o solvente. Esse é o modo. A alternativa do processo de fase é muito atrativa, mas significa quebra de plástico. Significa que tem que tratar com unidades diferentes. Significa que a indústria tem que ter a ousadia. Muitas vezes é admitir a função fazer isso, porque a indústria está tão acomodada com um processo orientado que tem a coragem de passar para um processo mais moderno, não dá esse passo. O passo de investimento, o passo de fazer uma troca em que ela não sente a necessidade de estar com um processo orientado. Talvez a sentido já for muito tarde, a independência é maior. Acho que o caso típico, né, que eu falei aqui, mas é a troca do fazer o coletimento de baixo com catalisador de líquido. Aqui trabalhou, nunca fez o catalisador de líquido. Você sabe como é que se faz o coletimento de baixo? Se faz em reatores em alta pressão, 3 mil atmosferas, em alta temperatura, vamos falar de um. Os catalisadores de nitro fazem isso praticamente a pressão ambiente.
mas isso em temperatura baixa, talvez até muito baixa, porque se coloca no mínimo. Mas não toca a tecnologia. Aqueles processos de polimerização radicalar em alta temperatura, alta pressão, estão instalados, é difícil tomar a decisão de desabilitar essas plantas e começar com outras novas, fazendo um investimento que é equivalente a isso. Então há um passo tecnológico muito grande e tem que ser dado e que é difícil. Difícil encontrar quem tenha a coragem de fazer esse investimento. É praticamente, eu falo disso, de Fasol. De Fasol, não esperando que ele seja instalado. Nós fizemos aquilo ali em 94. Em outra unidade, piloto, em 95, ficou um ano e meio, unidade piloto, se obteve todos os dados e se colocou em janeiro de 96. Não tem cuidado dessa parte. Na industrial, produzindo de Fasol. Produzindo os segundos de geração. Por quê? Tem que achar, e o mundo anda tanto de altos e baixos econômicos, que está diminuindo um pouquinho o investimento nesse momento. E precisa aparecer a coragem de fazer esse negócio. Bom, isso tudo eu queria mostrar para vocês é que tem grandes dificuldades de evolução, existe um campo enorme para que a gente possa se desenvolver dentro da catálise homogênea, principalmente com o advento da catálise de fato. É um campo em ampla expansão, as empresas sabem disso, as universidades sabem disso. Para nós, no Brasil, é um campo estratégico. Nós temos uma situação boa, porque não é tão difícil passar da escala do laboratório, da escala do outro, para a escala do laboratório. Por isso que a gente acaba até se metendo num assunto do industrial, dizendo para o industrial o que ele deve fazer, e nós temos que ter um pouco passado. Função de multinós para fazer inovação tecnológica. Eu devo agradecer então, um pouco. Esse aqui é o pessoal lá de envolvido diretamente com o laboratório, nosso laboratório em Porto Alegre, que se tornou no centro de Catarse. Quem mais dá dinheiro, atualmente, cabe se a fundação comprar a pesquisa lá, mas eu vou decidir, já necessitamos aqui a gente coloca. E a FP, escolheu aqui no Brando. O pessoal francês com quem a gente mantém intercâmbios, tanto em Gênesis quanto em Dijon. E principalmente os financiadores, Petrobras, Braskem e a Ideon, com quem a gente trabalha. E esse é o pessoal que faz o trabalho, diretamente, o pessoal do novo dele lá, os professores, os alunos, os diferentes líderes. E obrigado pela atenção de vocês.